Galera, como é que vocês queriam ver como é que funciona o suspensor, ó? Você vai vir aqui, ó, ligar aqui, né? Tá vendo ali que vai acender a luzinha verde, ó? A flechinha pra cima, ergue, flechinha pra baixo, baixa. Memória 1, memória 2, para memorizar. Eu aperto aqui, ó, ele é conectado aqui do lado, né? Do caminhão. Olha lá, ó. Vai erguendo, ó. Tá vendo aqui, ó? Aí você vai vir aqui, ó. Vai soltar aqui. Vai baixar. Ô, Santinho, segura aqui pra mim. Que é o sócio da dona, ele vai... Não, não põe a mão na frente. Pega aqui, ó. Vou mostrar como é que solta o pé ali. Só aqui, ó. Só aqui. Isso. O que que eu vou fazer? Falando Simões, se conseguiu instalar o interclínio. O certo era levar a carreira na Govai antes. Tá quebrada? Quebrada aqui. Ixi, sexta vez já quebrou aí. O Madeiro já deu uma olhada ali, ele vai ver o que tem. Ué, não tá gravando isso aqui? Tá. Então vou entrar jogado e nós conversando. Olha lá, ó. Agora, viu que ficou a distância aqui, ó? Agora eu vou vir aqui em cima e vou baixar. Nós vamos mostrar, né? Bom, daí eu baixei os dois pés, ó. Faz ver que ele tá. Tem um tanto aqui que ele tá alto, né? Olha o bexigão como é que tá, ó. Tá vendo? Agora eu vou baixar lá no controle remoto, lá dentro. Agora vem aqui, ó. De baixo. Olha lá, ó. Pronto, a carreta tá no chão. Agora eu vou vir aqui, ó. Puxar essa travinha aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó. Eu levo ela pra cima, jogo pra frente um pouquinho aqui, ó. Tá vendo? Deu essa jogadinha pra frente, ó. E puxo. Puxou, tá destravado. Solta as mangueiras aqui, ó. Tá vendo que tem uma velinha aqui, ó. Vou ter que soltar essa roda, ó. Tá vendo, ó? Eu afrouxo ela, ó. Tem engate rápido. E pronto, soltei. Mesma coisa. Ó. Tá com retorno, hein? Esse pequenininho aqui, ó, menor, ó, tão vendo? Esse aqui é do rodoar, ó. Tá vendo? Esse é do rodoar, esse é o retorno. Esse aqui vai a... O ar. A tomada de luz. E esse aqui é pra erguer o eixo.